meu povo! Olha que dia lindo! Céu azul, totalmente azul. E bora lá começar mais um dia. Vamos ver a obra do seu Fernando, que tá ficando linda. Gente, olha que dia lindo, maravilhoso. Bom dia, meu bem. Bom dia, pessoal. Você tá bom, meu filho? Tá bom. Então tá bom, você tá sumido, né? Uhum. O povo fica falando que tá com saudade de você. É. O que, que você tá fazendo de bom? É. Isso tudo é por causa da escola, né? Ai, tá bom. Tudo é culpa da escola. Porque é que ele... ela toma quase a metade do tempo do dia. É, mas tem que estudar, você é criança. É, importante, eu entendo que é importante. Criança não trabalha, criança estuda, né? Bora lá ver o que o pai tá fazendo? Bora lá. Vai lá pra você ver que legal que o pai fez. O pai fez um negócio bem legal lá. As invenções do seu Fernando. Olha a bicharada, tá tudo ali esperando. E tá aprovado, David. Tá aprovadinho? Fica legal? Olha, os peixes estão ali, a galinhada tá aqui. E olha, gente, que coisa bonita que ficou esse banco. Bom dia, meu bem. Olá, Dona Lu. Bom dia, pessoal. Deus abençoe vocês. Ó, gente, não tá pronto ainda. A obra, olha a obra de arte do seu Fernando. Vou apertar os parafusos e... Pô, mais outros parafusos aqui. Vou colocar outros parafusos aqui também. Ele tá só exposição, mas dá pra sentar, ó. Olha! E fica à vontade, né, David? Dá pra sentar. Só fazendo um outro só melhor. Só que... Esse aqui é o primeiro. Só que... Você exagerou no tamanho. Exagerou no tamanho. Então, eu tô fazendo um outro. Eu tô fazendo um outro, ó. Ah. Vai ficar mais top ainda. Ah, vai, é verdade. Isso aqui, gente... Eu achei... Esse aqui foi só um... Esse aqui foi só pra testar. Vem aqui pra você ver. Ah, esse menino é inteligente demais, gente. Por demolição. Por isso que eu casei com ele, gente. Olha. Demolição, ó. Demolição, ó. Sabe aqueles parafusos ali daquela roda que tá enferrujado? Ah. Jogado fora. Ó. Aí eu cortei tudo ferrinho, ó. Ó, tá vendo? Então eu passo ali na escova. Olha como é que vai ficar isso, gente, depois de vernizado. Por isso que eu casei com ele, gente. Ele é inteligente. Tá vendo, vai ficar? É porque esse daqui, gente, esse daqui ficou muito grande pra pôr lá então, dentro. Ó, vai ficar bonito. Mas ficou lindo. Ó. Aqui eu vou fazer, tô passando na escova, ó. Aí vai ficar tipo assim, ó. Bem bonitinho. Né? Uhum. Daqui nós vamos cortar aqui o tamanho certinho aqui ainda. Aí vai ficar pequenininho pra pular no pergolado. Pequenininho, entendeu? Uhum. Aí eu já tenho uma prancha ali já que eu vou separar ali, passar ali chaveirinho. Isso aí, gente. Ó, tem uns carvinhos ali de demolição, ó, bonitinho. Eu sei. É isso aí. Eu sei qual que era o plano. Era colocar no meio daquela caixinha. É, então. Mas como ele errou o cálculo. É que ele queria aproveitar o tamanho da tábua. Mas esse aqui a gente vai achar um lugar bem legal pra poder. A gente poderia colocar esse aqui. Assim, né? A gente acha um lugar pra ele. Tem bastante lugar pra pôr. Ah, tem. Pode ó, era pra pôr lá no meio do pergolado, né? Mas como não coube, ó, eu comecei a plantar ontem, mas não dei conta de plantar. Porque choveu, porque ficou de noite. Aí hoje à tarde eu vou terminar. Bom, hoje à tarde eu vou terminar. Ó, já plantei as plantinhas. Tá sequinho. O amor agarradinho. Eu plantei os quatro aqui. Ó. Ó, tá vendo? Agora eles vão subir. Fica bem bonito. Ó, plantei as mudinhas aqui também. Ó, que bonitinhos. Já plantei ali. Vou terminar de plantar hoje à tarde. É porque ficou de noite e não dei conta. Né? Uhum. Agora eu vou fazer almoço para mandar esse menino para a escola. Para
Hã? Ah, os patinhos? Ah, tem angolinha lá, vamos lá ver? Nasceu mais angolinha. Nasceu? Nasceu. Olha os menininhos. Os menininhos. Você quer comida, menininhos? O dia hoje tá, ó, super azul de novo, ó. Tem mais umas plantinhas aqui ainda pra plantar. Mas eu vou terminar de plantar. Deixa eu ir ali jogar uma comidinha pra esses bichinhos. Segura aqui pra mim. Com balança. Segura aqui. Eu vou jogar ali. Jogar uma sobrinha de comida pra eles aqui, ó. Que é tipo doido. Né, Gugu? Quer um pãozinho? Quem mais quer? Quem mais quer pãozinho? Quem mais quer? Eita, doidinho. Quem mais quer? Quem mais quer? Só Gugu. Vem. Vem que eu dou. Ai, tem macarrão. Macarrão. Aqui nada se perde, gente. Tudo se aproveita. O que a gente, o que sobra, eles adoram. Ei. A fujona aí. Ah, a fujona. Mostra ela. Essa é a fujona. Ninguém segura ela dentro lá. Nós vamos, as cocá. Mostra as cocá. Olha as cocazinhas. Essas também não falam que dentro. Essas meninas que gostam de passear. Né, menininhas? Você acha que a gente vai conseguir pegar elas na mão? Pessoal, não dá pra pegar elas na mão. Não dá. É rápido. O bicho é. Elas querem comida. Vai lá, vamos lá ver, vamos lá ver as cocazinhas. Ó. Bom dia, Lulu. Você tá bom, meu bem? Hein? Olha, Lulu, aqui. Você quer subir no banco? Testa o banco aí. Ficou bom? Sobe. Sobe no banco. Eita, aprovado. Ficou bom pra você deitar? Ficou? Ficou, né, Lulu? Ficou legal o banco? É o banco que o papai fez? E a Lulu aprovou o banco. A Lulu se aprovou, ó. Testado e aprovado pela Lulu. Vamos lá ver as cocazinhas? Ó, todo mundo já comeu. Né, Lulu? Vamos ver que nasceu umas cocazinhas ali. Vamos, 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 vamos. Ó, elas vão pra dentro e pra fora. Nós que quer. Vamos ver aqui. Que tem uns bebês novos aqui, ó. Ali tá chocando. Pato, pato. Você entrou, né, Lulu? Não era pra você entrar aqui. Ó, vou mostrar pra vocês que nasceu uns bebezinhos aqui. Bebezinho? Nasceu um nenenzinho de cocá aqui, ó. Da Angola que tava chocando lá fora, ó. Olha que neném. Olha que neném, David. Olha neném. Neném. Nenenzinho rápido. Olha, gente, que bonitinho. Cocazinha, David. Olha, que bonitinho. Elas são rápidas. Lindinhas, não? Olha que fofinho. Tão pequenininha. Mas elas já são ligeirinhas, hein? Isso aí, gente. Só que eu vou colocar elas lá junto com aquelas outras lá. Porque é muita cocazinha. É pouca cocazinha pra uma galinha. Né? Isso aí. Olha que bonitinho. Ó. Pataiada tá ali. As angolas. As outras lá, ó. Querendo entrar pra dentro. É isso, gente. Bora lá começar mais um dia. Né, David? Bora lá? Fofinhas. Olha, gente, que lindeza. Olha, cocazinha, olha. Tão bonitinhas. Lindinha. Eu vou colocar elas ali, ó. Junto com essa galinha aqui que já tem com um pouquinho, ó. Vamos ver se ela vai aceitar. Porque tem pouquinha cocá. Ó. Ó, cocazita. Vamos lá. Aí, põe lá. Põe lá. Ih, põe lá, deixa, põe a outra, vamos ver. Põe a outra lá. Ela quer comida. Ah, ela não bate não, ó, tá vendo? Ela é boazinha, ó. Vai lá, pega mais outra lá. Com medo. Ah, você tá com medo? Peraí que eu vou lá. Olha as meninas aqui, ó. Tudo
aqui, olha. Olha quanto que anse. Olha quanto que anse. Né? Quanto que anse. Quanto que anse. Olha, já tem um monte de ovo aqui de novo. É. Agora é espalhado. Olha, tudo espalhado. Olha que bagunça. Olha que bagunça que elas fazem. Olha aqui, vê chocar. É, aqui tá chocando uma patinha e a e a ganso tá chocando, ó. E elas repartiram os ovinhos aqui, ó. Cada uma fica com um pouco, ó. Aí elas roubaram um pouquinho de ovo aqui, ó. Uma perua choca aqui, a pata choca aqui e troca tudo às vezes. É, fica trocando. Sai. Bora lá? Trabalhar? Cambito. Sai. Vou dar um tratinho nessa daqui também. E aí, é isso aí? Passar um vernizinho, dar um tratinho nesse aqui. Bom, né? Quebra o pé, né? Dá pra sentar. Deixa eu explicar pro pessoal. Olá, pessoal. Olha, tá ficando bonito. Mais uma obra pronta. Eu mostrei pra vocês o começo, né? Ó. Eu usei essas survelinhas, é daquelas rodas de bobina, sabe? Então tava estragada, tá? Eu lixei, ó. Coloquei os parafusos aqui, ó. Ficou bem firme. Aqui essa daqui eu emendei. Emendei porque tava muito estreito. Eu cortei um desenho, ó, certinho, ó. Da mesmo desenho. Depois enchi de cola. Amanhã eu vou lixar aqui, essa parte aqui. Aqui eu tampei os buraquinhos com cola também, com pó de serra, né? Os buraquinhos também eu tampei com pó de serra para não ver. Era para ser um banco? Era para ser um, virou dois? É, então, era para ser um banco, virou dois. Por quê? Eu tinha feito um outro grande lá, mostrei para vocês, passo a passo, esse daqui. Só que ficou muito grande para pôr lá. A dona Lu falou assim, ah, ficou muito grande, aqui vai caber a família inteira. É porque ela quer ficar só eu e ela, só nós dois, entendeu? Aqui se colocar um banco grande vai vir mais gente para sentar perto, ela não quer, entendeu? Né, pessoal? Entendeu? Então aí esse daqui ficou um outro bancão, ó. Aí eu fiquei com dó de cortar ele, diminuir, mas ficou bom também, né? Amanhã eu vou envernizar ele, vou arrumar um lugar para pôr ele aí, né? Ficou bem bonito. Confortável. Ó, dá para sentar e relaxar. É, ó, é bem... bem rústico. Bem rústico mesmo. Tudo bem com madeira ganhada, né? Com madeira ganhada. É, ó. Então, eu não paguei nada, só fiz o serviço. Ó, bichão, aí, ó. Bichão ficou... Bem pesadão. É banco pra eternidade. É, vai aguentar muito aí tempo. Aí esse pequenininho aqui... E esse pequenininho aqui. Olha, a gente vê um banquinho desse daí pra comprar, o pessoal pede R$400. 400? Até mais. Mais, né? Mais, bem mais. 500 pra lá. Então, aí, ó, banquinho... Madeirinha de... Caiu na cara a metade aqui, ó. Depois estiver prontinho, vocês vão ver lá no pergolado, lá, ó. Tô terminando de plantar ali, ó. Aí eu mostro, a gente mostra pra vocês tudo finalizado. Isso. Mas ficou legal. Ficou legal, né? Era pra ser um, virou dois. Então, lá bem feitinho, reforçado, ó. Dá pra família sentar toda, né? Aí esse aqui a gente vai arrumar um lugar pra ele aqui. Vou arrumar um lugarzinho pra colocar ele. Mas é até gostoso. A gente gosta de mexer com madeira também, né? É. Né, Lu?
É bom, terapia. Eu gosto de mexer com madeira, de lixar. Com madeira, assim, com pedra, com terra. Ficou parecendo, né, uma tora, uma prancha, mas tudo ganhado. É. Porque eu não comprei nada, não. Sobra de madeira. Sobra de madeira. Isso aí. Né? Depois de prontinho a gente mostra de novo pra vocês. Isso, depois de invernizadinho, vai ficar? Depois de invernizadinho, ainda dá pra sentar, ó, à vontade. Só pra prosear. Só pra prosear. Contar calço? Certinho. Beleza, então. O dia já tá indo, ó. Final da tarde. Hoje agora. O dia ficou azul, azul. Tô terminando de plantar ali, ó. Depois eu mostro pra vocês, depois de tudo plantado. Porque senão vai ficar muita correria. Aí amanhã eu vou invernizar eles e tá pronto. Aí acabou. Acabou. Aí é outro serviço. Outro serviço. Falou. Tá bom, gente. Depois nós mostra mais um cadinho. Mas ficou bonito. Fernando e as suas invenções. Oi! Fala, meu bem! Bom dia! O senhor tá bom? Bom dia, dona Lu! Bom dia! Bom dia, pessoal! Buenas noites! Buenas madrugadas! Buenos dias! Cheio de graça! Buenos dias! Cheio de graça! Ei, pessoal! Estamos aí finalizando os banquitos! Vernizando! Passando! Vernizando os bancos! Não é verdade, pessoal? Banquinho fica bom, hein, gente? Ó. O banquinho tá. Isso aqui ficou. Depois de pronto, depois de lixadinho, depois de vernizadinho, vocês vão ver que ficou top. Dá pra fazer, viu? Não dá pra fazer. Qualquer um dá pra fazer, viu? Aham. Uhum. Qualquer um dá pra fazer isso daí, viu? Tem condições. Verdade. De fazer. Sem gastar? Sem gastar muito. Sem gastar quase nada. Pouco. Só o tempo do Fernando. Só o tempo. Mas ficou legal, gente, ó. Depois de terminadinho de... Aqui, ó. Deixa eu puxar ele aqui. De vernizadinho, vocês vão ver. É pesado, hein? Opa, é pesadinho. O menino ficou forte. Olha, gente, que bonito que ficou, ó. Bem rústico. Bem original. Ficou legal. Ficou bem firme. Uhum. Bem vernizadinho, fica bonito. Ficou chique. Não, a cor mais bonita, né? É, fica mais... Aí passa o verniz, tô pegando um verniz. Olha, tava... Verniz velho, ó. É. Tô usando esse verniz aqui. Tá até bonito, ó. Aí dá uma avivada na madeira, né? É, fica... ó. Ficou bonito. Parecendo novo. Então, como diz o ditado, parece comprado. Ficou legal. Muito bom. Depois de prontinho a gente mostra pra vocês como que ficou. Depois de prontinho vocês vão ver que ficou legal. Ficou o resultado. Ficou confortável, né? Ficou. E o outro pititico tá aqui, ó. O pititico tá lá, tá secando que eu passei uma cola nele. Ó, o pititico, esse aqui vai lá pro pergolado, ó. Ficou. Pequenininho, ó, bem. Bem rustiquinho. Pequenininho para pular dentro do pergolado lá para a gente sentar. Depois de prontinho a gente mostra para vocês como ficou tudo. Aí a cara dele. Tá aí a obra de arte do seu Fernando, ó. Banquinho, gente, ó. E não é que ficou bonito? Ficou bonito, pessoal. Qual nota vocês dão aí no banco? No banquinho, ó. Primeiro pode, banco, hein? Ó, tá vendo? Nem, primeiro ó, banco parece do Fernando. Que ficou, parece que é da madeira, nem parece que foi emendado. E eu emendei aqui, gente, ó. A madeira, ela tem isso aqui. Isso aqui é um pedaço. Eu cortei aqui o pedacinho de, bem por baixo. Peguei, ó. Cortei e emendei, ó. Ficou parecendo uma tábua só? Uhum. Esse menino é muito inteligente. Legal, né? Fica muito chique. É, outro dom, né? Outro dom, né? É outro dom. É isso aí, ó. Quem sabe pro futuro, fica, né? Ó, ficam quietinho.
Ficam quietinhos, não fala pra ninguém não, senão todo mundo vai querer que eu faça pra eles aí. Só que aí, ó, vai ter um custo, né, Lu? Ô, oh, quem sabe, né? Vai, ó. Quem sabe, né? Vai uma nova profissão. Ó, esse daqui eu vendo. Quanto vocês pagam nesse aqui pra vir buscar? Não, esse não. Eu vendo. Vendo não. Vende. Vende? Pode vender. Olha, tá vendendo, gente. Olha, quem pode quer vender. Quanto vocês pagam nesse aqui? Tem aquele lá também, pra mostrar lá. Quem que vocês querem comprar? Vocês compram? Vocês comprar, eu tô vendendo. Ajuda nós aí, gente. Qual o valor que vocês dão no banquinho? É, eu faço outro. Esse aqui, né, faz outro. Ai, que bonitinho, ó. Perfeito, não? Olha lá. Obra de arte do seu Fernando. Tá vendo? Ficou bonito, né? Ficou chique no último. Muito legal. Parecendo uma prancha, né, de surf, né? É verdade, ó. Não dá? Ficou parecendo uma prancha, gente, de surf? Ficou muito legal, ó. Ficou bem criativo. Bem rústico. Bem rustiquinho. Depois vocês vão ver lá no lugar que ele vai ficar. É. Por enquanto. Passar o verniz. Muito legal. O que a gente faz é dedicação, né? Dedicação. Força de vontade. É, sem contar que lá atrás, eu não contei pra vocês, vou contar pra vocês agora, de primeira mão. A nossa filha, quando vinha pro mundo, a Daiane, verdade! Você se lembra? É. Olha, eu lá no Mato Grosso, lá, eu e a Lu, uhum, um pedacinho da nossa história, nós estávamos. Deixa eu virar lá de cá, que o sol tá pegando, tá bom, ali. Deixa eu, não tá dando para ver você direito. Aí. Então, lá no Mato Grosso, estava eu e a Lu, e a gente não tinha condições financeiras para fazer um berço. Verdade. Né, para nossa filha. Eu fui lá no mato, cortei as madeiras, madeira lá do mato. Tudo feito no facão, no machado, no formão. Verdade. Fui fazendo o berço, fiz o bercinho. Depois eu fiz uma cama para nós, né? Verdade. Lembra? É. Já fez uma cama para nós. Eu fiz, né? Então é tudo assim. Então já, bem antes da gente ir pra cidade, verdade, eu já fazia alguma coisa assim. Agora aqui tem ferramenta, tem tudo, né? Eu tenho que comprar uma para fazer mais legal, porque tem outras ferramentas que eu preciso ter ainda, plana. Uma plana para tirar, verdade, o caroço, né? Isso aí. Então dá para fazer muita tem coisa. Tem cada história de... Muita história. Da muita roça. História. Da roça. Quiser, tava, né, lembrando de uma aqui agora que... Fala aí. Não, depois eu conto. Conta. Conta, Lu. Conta, depois Lu. Eu conto. Nossa, é. Vai, conta aí, coisa conta que... aí. Não, depois eu conto outro dia. Mas o povo vai estar curioso. É, vai ficar curioso. Oi, gente, tudo bem? Tava aqui, ó, o seu Fernando contando dessa história. Senta aí. Senta aqui um pouquinho, senta aqui. Dá pra sentar? Não. Senta aqui um pouquinho. Não, senta aqui pra conversar. Não, não, baixo, muito senta baixo. Aqui. Não, não dou conta, não. Eu não dou conta. Dá, senta aqui. Eu fico de pé mesmo. Levanta aí. Eu não dou conta. É muito baixo pra me sentar. Depois dói minha coluna. Minha coluna não aguenta, gente. Eu não aguento. Eu quero que eu sente aqui, ó. Aí, minha coluna esses dias tá doendo muito, gente. O tempo, a mudança de tempo, começou a mudar aí o tempo. E olha, a coluna, minha coluninha tá chia. Pensa não tem negócio pesado. A coluninha tá reclamando. Põe lá. Você vai por aqui? Ia por aqui. Então põe aí. Deixa eu ajeitar aqui, gente. Deixa eu ajeitar aqui, então. Ai, ai. Olha nós aqui, gente, de banco novo, né? Que legal, né? Estou bem confortável, gente. Olha, dá para sentar, descansar as costas. Estou bem legal mesmo, ó. Pode ajeitar assim, ó. Cruzar as perninhas assim, né? Ficou bom. Então, gente, ó, o seu Fernando tava contando aí da história do bercinho. Do bercinho. E a Daiane a gente não tinha. Gente, naquela época, quando a minha filha nasceu, a gente não tinha dinheiro pra... não se usava, não tinha dinheiro, nem costume de comprar fralda, essas coisas, né? A gente era tudo... Era uma fraldinha, você comprava lá um pacotinho só para ir pro hospital. Chegava em casa, era tudo na fraldinha de pano.
tá lavando e tudo mais. Mas aí eu lembrei que tava falando de antes de eu namorar com ele, né? Uns tempos atrás. Eu virei mocinha na roça, né? E lá na minha casa não tinha banheiro. Não tinha banheiro pro número dois, só um quartinho para tomar banho. Pois é, então, eu ia namorar na casa dela, tinha que ficar sem ir no banheiro. Então, banheiro. Que vergonha, gente, olha só que não é passou. O já. Banheiro lá era o ar livre, né? Não tinha banheiro. Por isso que era o costume daquela época na roça, ninguém fazia banheiro, todo mundo usava e ia no mato, né? Só que aí eu fiquei mocinha, aí eu comecei a sempre ficar mais. Sei lá, eu falei pro meu pai, vamos fazer um banheiro ali. Não era banheiro, sabe, gente? Porque você cavava um buraco, colocava uma tábua assim e fazia um buraco. E era ali, né? Meu pai ficava, não vou fazer. Até que um dia falou, tá bom, eu faço o banheiro se você cavar a fossa. Gente, eu tinha o quê? Eu tinha uns 15, 16 anos, mais ou menos. Eu falei, ah, é? Então tá bom, vou cavar a fossa. Peguei, gente, peguei lá o enxadão, a enxadinha, a cavadeira e comecei a cavar lá. Aí um dia chegou, já tava lá ó, 1 metro de buraco aberto, aí ele ficou com dó de mim para ajudar eu terminar de cavar o buraco. Mas ele falou, não, só faço se você cavar a fossa. Então eu falei, ah, é assim? Então eu vou cavar. Aí ele foi lá, fez um banheirinho, até ele fez um sistema diferente, né, que não ficava aquele buraco. Que já fazia as necessidades lá embaixo, assim, ele fez um jeitinho lá, ficou até legalzinho. Mas isso, ó, gente, ó, demorou, isso aí foi pouco tempo antes de eu casar. E depois que aconteceu? Casou, ficou na mesma. Ó, e ele, gente, ó, agora você imagina, eu fui nascida e criada na roça, nunca tinha essas coisas. Ela casou. Agora ele aqui. Aí ela voltou e estaca zero de novo, sem banheiro. Aqui, ele morava em Campinas, lá, uma cidade enorme, foi pra lá. E fez o quê? Foi fazer aqui, né, gente? Foi usar o mato. Não tinha banheiro também na casa hoje, dele. E hoje é tão fácil. Então, gente, e hoje é tão fácil um banheiro. Não mesmo. Era a gente que era. Gente, era o costume da época, só que eles eram da cidade, né? Nós acabou chegando lá, né? Quando nós mudamos lá para o Mato Grosso. Gostando da ideia. É, aí meu pai falava assim, nossa, ele falava assim, gente. Meu pai falava assim. Mas como que é bom fazer no mato? Ele falava isso. Aí nós acabou indo também nessa onda dele. E acabou ficando assim. Depois foi... Todos nós foi ficando desse mesmo costume. Mas não é o correto, né? O correto é fazer a focinha, né? Pra não soltar por também no, isso, no, por isso no que solo, fala, né? Né? Hoje, morar na roça, gente. Morar na roça hoje é... hoje mesmo eu tava falando. Todas as mordomias. Gente, hoje eu tava conversando com meu irmão. O Nelson lá no Mato Grosso, daqui um dia ele vai vir passear aí, tá falando? Então, aí vocês vão conhecer ele. Ele falando que morar na roça, antigamente nós morava na roça, era tudo assim, não tinha energia elétrica, não tinha nada. Rústico, que não é o banco. Não tinha nada. Hoje você tem tudo. Gente, não é difícil para você se adaptar na roça hoje, sabia? Não é difícil. Para você que tem uma rendinha, aposentado, foi afastado, não tem outra escolha, gente. Pode vir de cabeça feita para a roça que tem gente, como fazer. Você parece, né? Nós estamos aqui batendo papo e o serviço. É, o serviço está ali, tá passando verniz, olha lá, o banquinho tá ficando bonitinho. Olha, aquele banquinho ali ficou, tá hora, hein, gente? Vocês acham? O banquinho, esse daqui foi o outro. É, a fabricação do seu Fernando. É, esse daqui eu peguei as torinhas lá, o rapaz me vendeu para mim essas duas pranchinhas aqui, eu paguei R$30, né? E eu gastei com os parafusos, que a gente compra barra, uma rosca, né? E vem as porquinhas, você corta o tamanho que você quiser. Então é muito fácil de fazer. Outro dia eu fui lá na casa de ração, né? Comprar ração para os bichos, aí eu vi um homem comprando um negócio de lá, achei interessante, falei, vou levar um. Pai, eu nem sabia para que servia. Aí eu vi aquela barrona com um parafusão enorme, assim, falei, vou levar um. É muito bom. Aí, e aí você compra as porquinhas, você corta o parafuso do tamanho que você quiser. O tamanho que você quiser, então dá. Muito eu tô legal. Pensando de fazer de entrar nesse ramo aqui, que eu gosto de mexer com madeira. Pois é, gente. Aí, ó, tá vendo? Você acha que vende esse banco por quanto, gente? Fala um valor aí que dá pra vender.
Sei lá. É, então é. O custo dele com a. Acho que não chegou nem R$50. Fora o. É, você gasta só com a mão de obra. Com a mão de obra. E fica legal, rústico, assim, pra chácara. Ficou bem, assim, bem pra encostar. Fala a verdade, ó. Não, ficou bem, olha, bem confortável. Gente, também. Ó, você fica assim, ó. Encosta bem as costas. Não é aquela cadeira, assim, que fica reto, sabe? Você senta assim no banco, né? Eu não gosto. Agora isso aqui, você relaxar. Senta, você relaxa, ó. Você encosta aqui, ó. Melhor que esse banco, são uma rede. Ó, gostei da ideia do redário aí, então. Aí que a menina falou aí. Eu acho que eu vou pular bem aqui, né? E um lá, tá aqui. Um lá, tá aqui? É, ó. Quando eu pego um pouquinho de lá, e outro aqui, ó. Eu esqueci o nome da seguidora aí que falou, ó. Adorei a ideia, viu? Vou colocar um ali, outro aqui, ó. Olha, vocês aí, os seguidores nossos fãs, vocês, né? São demais, viu, gente? Vocês são demais nas ideias, viu? Eu gosto demais das ideias de vocês. Vocês é que nos dão força pra... Verdade, olha, se não fosse vocês aí, sentados aí atrás aí, vocês estão aí dentro? Aí, vocês estão aí dentro, né? Então, vocês estão vendo mesmo? Estou brincando. Esse é o melhor, não é uma figura. Gente, vocês aí, então, olha lá, ela não está sentada lá no sofá, lá assistindo nós, olha lá, tá vendo? Então, essas pessoas assim, no sofá, o outro... Bom, vamos pensar em alguém aqui que a gente já conheceu. Pode estar assistindo nós agora. Quem? Pessoal. O pessoal. É, o pessoal lá. Gente, são tantos seguidores que é injusto a gente ficar falando nome, sabe? Porque tem muita gente. Tem muita gente. Olha, então, às vezes a gente... Esses que a gente às vezes toca o nome são pessoas que já vieram aqui, né? É. Então, pessoas que também vão morar aqui perto também, né? Vai acabar sendo... Em breve nós vamos visitar nossos seguidores, que agora são nossos vizinhos, né? Verdade. Tem é alguns senhor... aí, ó, que vão morar aqui. Renata? Renata e Márcio, né? Não, em breve a gente vai falar. Não vou falar nome aqui, para mim não eu errar. Vou confundir. Mas tem uns seguidores nossos que estão construindo aqui pertinho, aqui, ó. Logo vão mudar e a gente vai lá visitar. Vamos lá tomar um café com eles. Que é seguidores que agora vão ser nossos vizinhos. Então, eles eram vizinhos nossos lá de Campinas, só que nós não conhecia eles, moravam perto da nossa casa, perto do bairro, perto, né? E eu não sabia, eles acompanharam a chácara aqui, ele tá vindo aqui, ele falou que tava com 2 meses que ele tava aqui já, né? Então ele tá bem adiantado a chácara dele, tá construindo, né? E qualquer dia a gente vai lá para conhecer. Beleza, gente? Bora trabalhar, meu filho? Vamos, eu vou terminar de passar o verniz ali. Beijo, gente. Deus abençoe vocês. Ó, continue aí dando aquela força pra gente aqui, ó. Uma força pra nós, que a gente tá precisando. A gente precisa de vocês aí pra dar força. Sem vocês, nós não conseguimos estar aqui, não. Porque não tem sentido nós ficar aqui mostrando pra quem, né? Os passarinhos estão aí. Nós queremos mostrar os passarinhos pra vocês. Nós queremos mostrar a natureza. Nós queremos mostrar pra vocês as condições de morar no campo, mas desfrutando do conforto também da cidade, né? Morando no sítio, mas mesmo assim você não vai sentir muita, né, diferença. Verdade. Né? Toma aqui. Para os filhos, quem tem criança pequena, as escolas, nota 10, né? Pelo David está muito bem na escola, graças a Deus, está feliz, né? Então isso daí não tem preço, né? E os passarinhos estão tudo lá em cima, lá esperando a gente daqui para eles virem comer. Olha lá, estão tudo lá. Estão ali os canarinhos. Tá, os peixes estão aqui, os canarinhos estão ali. E nós estamos sentados aqui. Ó. Tchau, gente. Deus abençoe. Até a próxima. Tchau, gente. Não perca as novas aventuras do seu Fernando e a dona Lu. Tchau, gente. Bora trabalhar. Tchau, tchau. Vamos trabalhar.